E aí, pessoas, não pessoas, coisas, não coisas, geeks e não geeks, nerds e nonas. Gente, se você estiver vendo aqui minha voz um pouco diferente, você me perdoa, tá? Porque eu tô com quatro aftas na boca, então o negócio tá meio feio aqui, viu? Mas, ó, antes de falar sobre o crossover de Batgirl e Batwoman, de Batgirl e Batwoman, não, Supergirl e Batwoman, eu quero mandar aqui os abraços pro pessoal que tá mandando aí coisas no nosso YouTube, tá? Então, continua participando e mandando sua participação aqui. Isso não, não tem o que falar, bota o Rapta Geek só. Ótimo. O apoio Gilberto Peixoto. Cara, você canta bem, gostei. Que eu tirei uma onda cantando lá Simonal no vídeo do programa Metrópole. Beijo, Valesca. Beijo, Charlene. Beijo a todo o pessoal da TV Nova. O Mr. Felipe, like 2. Deu 2 likes, coisa boa, cara. Também teve aqui, deixa eu ver quem mais, o Admilson Santana, que só descobriu depois que a matéria tinha ido pro ar, que o estúdio mudou aí de ideia. A Natália Rodrigues deve chegar sim, ela falou com relação ao filme das Tartarugas Ninjas, que deve chegar sim. Meu amigo Valu tá por aqui também, o Put With Undyne, não sei o que ele escreveu, porque ele escreveu em inglês. Canal Vlog Rock, lançando as coisas por aqui também. O Avit Payad, como é? Avijit Payad, também escreveu em inglês, também não sei o que ele disse. Outro dia eu traduzo e digo aqui o que foi, mas abraço para vocês que estão em outros países assistindo. Né? Não sei como é que vocês entendem meu português, mas tá aí. E o Matheus BS Bastos respondeu, que pena, quando vai dar? Ah, para fazer live, não sei ainda, quando der... Você vai ver por aqui, porque eu tô com a vida muito corrida e a internet também não ajuda. Mas vamos lá ver o vídeo da Batwoman. Vamos embora, Batwoman com Batgirl. As duas vão estrear no mesmo dia, 6 de outubro, na CW. E tava se falando muito de um crossover entre as duas, né? Então a CW lançou esse vídeo aqui, ó. Onde fala que elas duas vão dividir o mesmo dia e mesmo horário. E durante a semana. E nos domingos vão ter episódios novos. Então, no final, elas duas falam que é a maior parceira, maior companheira de aventura, sei lá, parceira, alguma coisa do tipo. Ou seja, reforçando de que vai sim acontecer o crossover e as duas vão se encontrar e dividir aí alguma aventura. Provavelmente, a Supergirl vai viajar para a Terra 1 em algum momento da primeira temporada de Batwoman e as duas aí vão se encontrar de novo. Porque você sabe que elas duas já foram parceiras de luta aí em Elsinore e vão ser de novo em Crise das Infinitas Terras, que no outro vídeo eu esqueci justamente esse nome. Agora eu vou ficando por aqui. Gostou? Põe aqui embaixo. Não gostou? Põe aqui embaixo também. Não sabe o que falar? Bota a Orbita Geek e pronto. E nos próximos vídeos eu mando aquele alô pra você. Obrigado, tchau!